Dizem que vão. Dizem que vão. Os sombrosos também dizem que se vão. E os sombrosos, vocês conhecem? Não vai ficar os sombrosos. Hoje não se vai no meu. Hã? Hoje não se vai no meu. Hoje não se vai no meu. Hoje não se vai no meu. Hoje não se vai no meu.